Clica no vídeo, já sabe, né? Comenta, compartilha e curte. E não esquece de divulgar o nosso canal. Bom vídeo! Ei, e qual é o gosto dessa porcaria que você tá bebendo? Ah, olha, tem um gosto meio bunda. Não é das melhores, porém é barata. Quer provar? Bom, é só uma cerveja, então qual é a pior coisa que pode acontecer, né? Me passa aí, deixa eu dar um gole. Como isso foi acontecer? Eu não lembro de nada. Olha, não vamos falar disso, ok?